Documentou o bagulho? Janinho, tá aí gravado? Tá gravado? Documentado. Tá gravado porque assim, você vai falar, os caras não vão acreditar. Fabrício, cara, a filha dele vai andar de skate, cara. E outra, ele tem que aprender a andar na mini rampa. Tá aprendendo, cara. Tá. Lindo, cara. Verdade.